الذي
Entendido, gente, não gosta, gente, não gosta. Ai, ai, ai. Ah, agora que eu vi, para de aqui. Ah, e de um lado no grupo, de um lado no grupo. Gira não, precisa não. É agora já, agora já. Olha, aqui na já.
يا مريم سمزم يا حاشا خلاص خلاص كسرنا ري يا ليه ده اسخه مو ده ما تشيل واو